Salve rapaziada, bem-vindo a mais um videozão do V2. Hoje vamos ligar, ó, na partida elétrica e com motorzão de partida de CB300 adaptado para 150. Eu vou mostrar para vocês da onde veio esse motor. E aí, Caizão, é hoje que nós vamos ligar esse trem na partida? Trouxe um negócio aqui na minha garupa hoje, aqui, ó. Aí, rapaziada. Olha aqui, ó. Ó, olha a logo. Mano, 11, abre pra galera ver esse trem aí. Hã? Embaladex? Olha aí, rapaziada. Rapaziada, se você não conhece o Money 11, já vai lá no Instagram deles e agradece por eles terem mandado esse motorzão aqui. Para a gente ligar esse motorzão aqui, ó. Opa! Calma! O bagulho foi pro chão. Ah, ó! Cê é louco! Motor CB300, 0 km. Se você tem um motorzão e quer ligar ele facilmente na partida. Da hora o bagulho? Ok, mano. Eu tenho um QR Code aqui, pá. Será que vai abrir o Instagram? Que vai abrir? Sei lá. Não sei. Curiosos da internet, é só ler o QR Code. Ó, que louco o bagulho. Rapaziada, nós já sofremos demais pedalando esse motor aqui já. Nossa, né? Agora tá. Ele dá uma maciada agora meu já. Meu pé, ele tá tipo como se fosse uma banana assim, sabe assim, ó? Envergado assim, ó. Vixe, Maria. De tanto pedalar esse motor aqui. Aí, rapaziada, ó. Então tá aqui um motorzão, igual na reparou do último vídeo. O acelerador, vocês viram, né? Colocamos um acelerador. Tá com 10.000 RPM agora. E os escapamentos GRS. A única coisa que faltou nós fazer no vídeo, que nós não fez, a galera tá cobrando. O quê? Nós falou que ia fazer um 2 em 1, né? Colocar um Y ali, saiu uma ponteira só, nós vai fazer mas isso. Mas fazer um vídeo fazer só pra isso, né? A gente vai ter um vídeo só disso, rapaziada. Aqui. E na verdade, o que acontece? Como vai ter que produzir uma peça, um Y ali, pra poder fazer um linkzinho pra encaixar a ponteira, eu pensei em fazer isso aí já na hora que já estiver na moto. Melhor, né, mano? Então já desvia do pedal de freio, desvia ali talvez do pedal de câmbio, desvia ali talvez do suporte. Então já deixa já no jeito, já fazer já na moto. Então já. Vocês vão ver. A moto já tá quase no jeito ali já. Já tá no gabarito já pra poder começar a confeccionar o chassi da moto. Então a galera vai ver o 2 em 1 só na moto. Só na moto. Só e na daí moto. Já vai ter um escapamento lá, já pra, na verdade, lá com ele na rua e tal, já pra filé. E galera também tá comentando aí. Um pouco sobre o barulho, que não tá muito parecendo um V2. Mano, o motor aqui é um motor de corrida. Fala pra galera. É que, na verdade, aqui é um motor, ele não é um V, ele é um L2. Então ele tem 90 graus de um pro outro. O que acontece? Na hora que o primeiro cilindro estoura, o segundo ele não vai estourar já em seguida, porque o comando dele já vai estar em cruzamento. Isso. Então ele vai ter um som mais manso, porém vai render mais de final. Se a gente colocar os dois comandos já em ponto morto, superior, os dois comandos fechados, aí ele vai ficar com barulho. Aí vai fazer um barulho mais bruto de baixa, vai ficar com barulho mais de hard e tal, com barulho mais embaralhado. Porém, não vai ser um negócio tão legal de final. Vai ser um negócio meio. Não, a gente quer. Nós vai acelerar até a biela cuspir pra fora, filho. Aqui é top speed. Não. Pra nós o que importa é correr. Aqui, ó. Uma prova disso foi a Fan 600. Mano, a gente fez a moto, os caras acharam que nós ia só dar um rolezinho, igual. Ó. Posso falar? Minha língua tá coçando. Ah. Teve uns aí que colocou motor 4 cilindros na moto, deu uma volta e desmanchou. Não queria falar não. Mas beleza, a nossa, nós compete com ela, nós vai na corrida. Pô, já deu 150 por hora, filho, nós dá toda hora. Todo evento de meia milha, a moto tá lá, marcando presença. Empina, pra vocês terem uma ideia, a gente deu ela na mão do Ricardo Muniz. O Ricardo Muniz, mano, tricou, mano, quebrou o chassi no meio. Rachou a moto no meio. Mas o Cauê foi lá, fez o chassi mais reforçado e ela tá aqui, ó, falando dela, ela aqui, ó. Aqui não tem mimimi não, aqui é uma CG com motor de Hornet e corre, filho. Chega com a moto e fala, mano, eu quero correr com essa moto, que ainda vai correr. Independente se vai ganhar ou vai perder, mas ela vai correr. Eu vou falar pra você que nós só não andamos com essa moto aqui pra evitar problema com a polícia aqui. Porque é isso aí. Só não gosta muito de nós. Mas essa moto aqui, ó, dá pra você andar no dia a dia com ela sem novidade. E outra, isso daqui não é pra pôr no quadro, ficar desfilando na rua, não. Isso daqui não é só tá na rodovia, filho. Nós só vai parar quando a biela cuspir. E se cuspir, nós solda. E se cuspir, nós vai pôr a biela forjada nesse motor aqui. Aí eu quero ver cuspir. Então, rapaziada, ó, o Cauê vai abrir aqui pra colocar algumas peças que faltam aí pra gente dar a partida elétrica. Beleza? A gente já volta pra mostrar pra vocês como vai ficar esse trem. E se vai dar conta de ligar na partida elétrica, né? Paizão, tudo instalados? Por enquanto ainda não tem bobo junto de chave. Não tem isso que eu ia perguntar, não tem o botão aqui, né? Então só fazer uma ligação direta. Você tem noção, mas é que o
Machado de ignição. Pó-chave, olha o pó-chave nosso, que é assim, ó. Encosta aqui e couro. Aí quando é? Já tá tudo ligado ali. Vamos ver agora se o bicho é bruto mesmo. Será? Olha aí o motorzão. Mostra pra galera como ficou o motorzão, ó. Olha aí, rapaziada. Ficou original. Mano, nem parece que é o motor de CB300, né, mano? É, parece, pode ser. Parafuso que é o prisioneirinho que prende as carcaças por fora, né? Original. Olha aí, ó. E pro próximo vídeo a gente vai trazer um botão que vai ligar essa moto aqui de um jeito que vocês vão ficar tudo louco. Vocês vão ver do jeito que vai ligar essa moto aqui, rapaziada, ó. Espera o Cauê voltar pra dar mais uma partida pra nós aqui. Ó, vamos ver. Antes era aqui, ó. Vlap. Agora é o motor de partida aqui, ó. Então vai, vamos ver. Alicate start. Então vai. Clique start. Chegou. Rapaz, bateu, ligou, fi. Tudo pra nós aqui, ó, câmera. Cima, ó. Quatro pra baixo e resto pra cima. Se você quer adquirir um CDI desse, é só entrar em contato com o nosso vendedor. Celular 014-996-90-2790 ou o número na descrição. E detalhe, tá acabando? Tá acabando já, né? Tá apenas 50 unidades desse CDI aqui, ó. Faz acesso até o mapinha que você muda, ó. Então agora mesmo eu coloquei 7000 RPM, tá ligado? E vamos lá, Cauê, pode ir. Arrepia? Maria tá sem corte. Pera aí, rapaziada, acho que eu fiz alguma coisa errada. Você tá louco, é? Ó, 7 no RPM, ó. Nossa, não é 7 mil não, mano, é 11 mil. É o bagulho, o 7 é o código aqui, ó. Colocou 11 mil RPM. Não, ia cortar, porque eu não, eu fiquei com medo, mano. Ia cortar a biela no meio do. Peraí, agora uma coisa certa, rapaziada. Peraí, mano. 7 mil é o. O 1 e o 3 pra cima. O 1 e o 3 pra cima. Então é só voltar esse pra baixo. Só voltar esse. Pra baixo, misericórdia, quase acabei com o V2, rapaziada. Vai. Acabou a partida. Caiu o parafuso do ar?
Vai ter que fazer regulagem dessa andando na moto e tal. E com isso eu estou gravando a moto. Quer mostrar alguma coisa pra galera ou ainda não? Por enquanto ainda vamos deixar em segredo. Porém a gente solta alguns spoilers lá no Instagram, né, pessoal? Já vai no Instagram, a gente tá soltando tudo os spoilers no Instagram. Então tá saindo vídeo antes no Instagram, depois no YouTube. E ó, quem não acompanha nós no Instagram, é só entrar no nosso Instagram. E quem acompanha nós lá no Instagram, viu também que toda semana tem uma açãozinha ali pra premiar vocês aí que acompanham. Lembrando, rapaziada, que tá ainda, tá, eu não sei se vai ter ainda a ação da Pop, porque pode ser que quando eu soltar esse vídeo esteja acabada a ação da Pop, porque a ação da Pop já passou 50%. Se tiver ação da Pop ainda, e se tiver, vai estar nos últimos fios de cabelo pra acabar. Popzona por apenas R$1,99, Popzona fuçadinha, tudo bonitinho. Se você for maior comprador, vai ganhar um iPhone 14 Pro Max. Segundo lugar do maior comprador, 3 mil no Pix. E em terceiro lugar do maior comprador, vai ganhar seu Ventão GRS para a moto que você tiver. Certo? Então é isso aí. E lembrando que toda semana a gente tem uma açãozinha de 5 centavos semanal. Essas duas semanas para trás aí teve duas açãozinhas aí do Central Ato. Central Ato, 5 centavos foi rapidão. Beleza, padrão? Esse foi o vídeo. Próximo vídeo a gente vai instalar um botão. Só que vai ser um botão especial. É bagulho gringo. Vocês vão ver que botão que vai ligar essa moto aqui. E a gente vai mostrar no chassi. Próximo vídeo. Isso. A gente já vai trazer um pouco do chassi que vai receber esse motor aqui. Só que antes de a gente jogar no chassi, a gente vai abrir esse motor com essa revisão. Pode ver que a moto começou a dar uma pitada, a gente tem que identificar por quê, o que aconteceu. Então a gente vai fazer uma revisão, vai analisar tudo o que está acontecendo aqui. É bom que nós já estamos dando uma amaciada no motor, né, Cauê? Amaciada? É. Esse motor aqui amaciou ele no martelo de carne, daqui uma carne martelo de... Então é isso aí, rapaziada. Cara, é isso aí, a gente vai ver até o próximo vídeo e tchau.